Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um Vamos Falar de Fundo. Sou o João Salviano, hoje comigo tenho o Marcelo Magano, o Carlos Valverde, o Vasco Pinheiro e um convidado muito especial, o Pedro Buxerim Mendes. Antes de entrarmos no programa, só dar aqui uma palavra aos nossos patronos que nos apoiam todos os meses com a sua contribuição para ajudar a manter o programa e também falarmos aqui um bocadinho da nossa Liga F1 Fantasy, que quem quiser participar tem toda a informação no blog do site, basta ir a fantasy.formula1.com. E utilizar o seguinte código 492AD06F76. Não se escusam de tomar nota ou de memorizar, está tudo no nosso site, bff1.com. No blog tem lá um post com toda a informação para poderem juntar. Hoje, então, temos aqui o nosso convidado especial, o Pedro Buxerim Mendes, que acho que toda a gente conhece, diretor de planeamento estratégico e de conteúdos digitais de entretenimento da SIC. Diretor da SIC Radical e moderador de um dos programas de culto da televisão portuguesa, o Irritações na SIC Radical, que foi a primeira coisa que toda a gente me falou quando eu disse que vinhas cá ao programa, Pedro. Antes de mais, muito obrigado por teres aceito o convite Ora e essa, bem-vindo ora ao essa. Vamos Falar de Fundo. Ora essa. Obrigado pelo convite. Nós hoje convidaste para vir aqui, não para falar da tua parte profissional, tens um currículo invejável que toda a gente conhece, mas para falar de uma paixão que quem te segue no Twitter sabe que tu tens pela Fórmula 1. Como é que começou esse bichinho da Fórmula 1? Conta-nos lá. Epá, eu nasci em 70, portanto, não sei, vocês devem ser mais novos, têm arte de ser mais novos, têm todos arte de bons rapazes. Em 1970, só havia dois canais de televisão, não é? Portanto, ou seja, quando eu era miúdo só havia dois canais de televisão, RTP1 e RTP2, e as tardes de domingo na RTP1, ali a seguir ao almoço, ou pela uma, acho eu, éramos obrigados a ver Fórmula 1, mesmo as pessoas não gostavam. Aliás, há muitas histórias de muita gente que conta que o pai adorava e eles tinham também que ver. Portanto, começou como um ritual a ver na televisão, por causa da televisão. Mas havia uma outra coisa curiosa nessa altura, que havia imensos modelos à venda dos carros, portanto, os carrinhos pequeninos. Não havia ainda estas questões que se punham de licenciamento, agora é bastante difícil comprar os modelos, não é? Os modelos, quando eu digo bastante difícil, um miúdo não vai a uma papelaria e compra, não é? E naquela altura havia em todo lado, havia imensos carrinhos, havia, nós tínhamos, era habitual os rapazes comprarem carrinhos da Matchbox e havia também muitos carrinhos da Fórmula 1. Portanto, nós brincávamos, se quiseres, víamos ao domingo e brincávamos muito com carrinhos nos outros dias. Portanto, era uma brincadeira, fazia parte da nossa vida a Fórmula 1, os carros, a Fórmula 1. Muito Foi bem. assim que eu fiquei fã. E qual é a tua equipa preferida? Diz-me lá. Quer dizer, a minha equipa favorita é a McLaren, mas eu felizmente com a idade sou hoje bastante, gosto, eu acho que gosto de todas as equipas, se forem boas, né? Sei lá, o ano passado vibrei imenso com a vitória do Gasly e não sou AlphaTauri, né? Claro. Portanto, mas vibrei imenso, fiquei todo contente de pé, eu e o meu filho na sala, aos gritos, fiquei mesmo contente com a vitória dele e não sou AlphaTauri, mas torço pela McLaren. Muito bem. Nós aqui no programa, uma das coisas que apreciamos sobre a Fórmula 1 e acho que partilhamos todos é precisamente aquilo que nós chamamos a universalidade da Fórmula 1, que é que nós podemos ter o nosso piloto preferido, a nossa equipa preferida, mas no fundo torcemos por todos e queremos que o melhor para todos. E aquele que nos mais frustra aqui no programa, ficares a saber porque o Carlos Estradinha já nos cumprimentou desde Barcelona, é o Valtteri Bottas, que tendo o mesmo carro que o Lewis Hamilton, fica muito aquém do britânico e não nos dá aquela emoção da luta pelo Campeonato do Mundo de pilotos. Mas fora isso, Eu acho que o torcemos Bottas é um por toda a ótimo gente. piloto. Eu acho que o Bottas é um ótimo piloto. Acho mesmo, acho. Aliás, acho que nenhum piloto é mau. Eu sei que é uma coisa que se diz muito, mas eu acho isso. Acho que nenhum piloto é mau no grid. Nem o Mazepin, por exemplo. Acho que é um ótimo piloto. É meio doido, mas acho que é um ótimo piloto. E acho que o Bottas é um grande, grande piloto também. Acho é que o Hamilton é o melhor de sempre. E deve ter tratamento privilegiado na Mercedes. Pronto, é a vida. Aqui o Cristiano também nos está a cumprimentar desde os Estados Unidos e a perguntar ao Vasco se está bem depois do seu acidente na última corrida da Liga Bancada. O Cristiano Ainda estava a estou a torcer pelo Vasco. compensar. Ainda estou a compensar. Nós, para além do podcast, também temos uma Liga de F1 2020 na PlayStation e corremos a cada 15 dias. E o Vasco teve um acidente no Grande Prémio de Itália este fim de semana e o Cristiano estava preocupado com o seu estado de saúde. Oh Pedro, muito rapidamente, desculpa lá, Salviano, só para eu ficar Depois mais do Barça. confortável e saber. Senna ou Prost? Ah, Senna, claro, claro. Ah, pronto, Claro, ok. claro. Bem-vindo, Pedro, bem-vindo.
Aliás, nós odiávamos, em miúdos, né? Eu era Piqué e odiávamos o Prost. O Prost era um tipo... eu hoje não o odeio, claro, mas em miúdos... Sim, lá, claro. Ouvi, mas estamos de acordo. Piqué. Não, mas Piqué. A pergunta foi manhosa, porque perguntaste Prost ou Senna, se perguntasses Prost, Senna ou Piqué, era Piqué. Portanto, bem, mas repara uma coisa, o Piqué nunca correu na McLaren e eu partilho. Correu, sim, senhora. Correu no McLaren de uma equipa cliente, foi a sua primeira corrida. Está bem, estamos a falar da equipa McLaren. E a partir do momento que o Pedro diz isto, eu tive logo que fazer a pergunta, não me contive a fazer a pergunta de se é Senna ou Prost, não é? Quer dizer, e o Pedro deu a resposta que parece mais correta. O piloto que eu mais gostei até hoje, e não há nenhuma razão, porque esta coisa dos afetos. É mesmo assim, foi o Button. Exato, e sempre me irritou um pouco, digam que ele era um bocadinho como o Prost, que ele conduzia como o Prost, portanto, enfim, só para verem que o meu desamor pelo Prost se mantém. O Button era o preferido da minha cara metade cá em casa, era o Button e o Webber, e depois saíram, sim, os dois em pouco tempo, e agora a minha, sim, mulher já não vê Fórmula 1, porque diz que já não tem o mesmo encanto. Não sei se era por questões automobilísticas que ela gostava do Button. Acho que não. Nunca quis aprofundar essa questão com a minha mulher, mas estavas a dizer, desculpa. Não, estava só a completar, uma das corridas mais, um dos dias, se quiseres, mais incríveis da minha vida, foi quando ele ganhou no Canadá, eu estava de férias no Algarve, em 2011, aquela corrida. A corrida das 6 horas, as 6 horas, sim, de Montreal. Custou-me para aí 120 euros em dados móveis, eu estava no Algarve com umas pens que se vendiam da Sapo. E podia ter ido para a praia, mas fui ficando, nada indicava, não sei se lembram, mas nada indicava que não fossem cancelar o grande prémio, não é? Exato, estivemos todos ali à espera. Exato, e foi um dos dias mais cheios do ponto de vista de emoções da minha vida, foi a vitória dele no grande prémio do Canadá. Foi um dos melhores corridas que eu vi de sempre, suponho que toda a gente. Sim, a recuperação dele foi espetacular, apesar que fiquei um bocadinho dorido na altura, porque ele deu um toque no Alonso e o pôs fora de corrida quando estava a ultrapassar. Sim. E ainda hoje me custa perdoar-lhe por isso, mas de resto gosto muito do Jenson Button. Aliás, um piloto que eu acho que faz falta na grelha da Fórmula 1, que é uma das coisas que nós falamos muito, agora está a melhorar esta última leva, mas é a falta de personalidades, porque nós crescemos nos anos, no nosso caso, nos anos 80, eu e o Vasco, que havia aquela... A Fórmula 1, para além do desporto em pista, era uma espécie de telenovela à margem, né? Porque havia as várias rivalidades. Tinhas o Prost, o Senna, o Piquet, o Mansell, e mesmo outras personagens mais secundárias também entravam. Ainda apanhei o Lauda, já no final da carreira, o Keke Rosberg. E depois houve aqui um período a seguir à morte do Senna, digamos, que ficámos um bocadinho órfãos desse tipo de narrativas que complementavam. Sim, o domínio do Schumacher. Não tenho nenhuma prova do que vou dizer, mas eu acho que não devo ter visto todos os grandes prémios, não sei, dos últimos 20 anos. Consegui não falhar nenhum até quando estava em viagem e muitas vezes por sorte, sei lá, estava nos Estados Unidos, como sabem, não é muito, eles não são, não é muito, e estava a dar na Fox, eu liguei a televisão no hotel, eu estava no hotel, para às 7 da manhã, liguei a televisão por acaso, só tinha umas reuniões às 10 da manhã lá na América e consegui ver a corrida antes do pequeno almoço, o que é uma coisa, mas consegui ver, pronto, e, portanto não terei perdido nenhum grande prémio nos últimos 20 anos ou mais. E houve ali uma altura do Schumacher, com os pneus Bridgestone, que foi duro. Por exemplo, o grande prémio que o Tiago Monteiro ficou em terceiro lugar, foi uma seca. Não, eu este vibrei toda a corrida, porque eu estava com a esperança que os Ferrari tivessem um problema mecânico. Sim. Quase bateram. numa saída das boxes do Barrichello, talvez. Sim, mas foi duro esse tempo, sim. Esse, curiosamente, é curioso dizer isso, Pedro, desculpa lá, Salviano, que esse período do Schumacher, eu também era um grande fã do Senna, eu não deixei de ver Fórmula 1, mas quando o Schumacher começa a ganhar com a Ferrari daquela forma, foi quando eu me afastei da Fórmula 1, que depois voltei a aproximar-me e a gostar de vibrar com a Fórmula 1 com a chegada do Alonso. Eu, por acaso, o período de Schumacher, eu vi o início e depois, a partir de 2013, eu comecei a viajar muito por questões relacionadas com a minha vida de trabalho e com o meu associativismo também, e comecei a perder muito hipótese de ver corridas por causa das diferenças de horários, viagens e tudo mais. E de facto, foi uma altura que eu não notei a falta da Fórmula 1, porque eu segui os resultados, não é? Portanto, a primeira coisa a fazer quando aterrasse era tentar saber quem ganhou a corrida,
e invariavelmente vinha a mesma resposta, fosse onde fosse, e portanto senti que não estava ali a perder nada. Depois comecei a acompanhar outra vez, melhor a partir de 2005, e coincidiu com a subida do Alonso e com aquela grande disputa entre Alonso e Schumacher, que eu pessoalmente acho que foi provavelmente o melhor duelo que tivemos na história da Fórmula 1, dois pilotos que conseguiram, ao fim, durante duas épocas, estar a altíssimo nível em todas as corridas, uhum, com carros diferentes. E eu, o ano passado, quando foi o primeiro lockdown na série, eu fui rever essas duas temporadas e é impressionante a quantidade de corridas que eles faziam em ritmo de qualificação, porque na altura havia os tais reabastecimentos e tudo mais, e eram decididas por menos de um segundo. Uhum. E normalmente tinha que ver com a paragem nas boxes, quem é que fazia o overcut ou o undercut, nem que pista e como. É impressionante esse período. Mas eu nunca perdi a paixão da Fórmula 1. Mas queria te perguntar, Pedro, há sempre esta conversa do no meu tempo é que era, tu, como é que vibras tanto agora com a Fórmula 1 como vibravas nos anos 70, 80, por exemplo? Mais agora, porque agora há internet, não é? Há redes sociais, há internet. Eu, se quiseres, vibro mais entre corridas do que propriamente na corrida. Por causa dos conteúdos e da tudo. Sim, que eu porque eu gosto muito da estratégia, da o que é que eles vão fazer e enfim, e eu tenho mais um upgrade e vou mexer na asa e para o ano vão fazer não sei o que no motor e gosto desse lado. E eu acho que a Fórmula 1 tem uma coisa única comparado com outros desportos, que é os tipos dizem mais ou menos o que lhes vem à cabeça, o que lhes apetece, não é? Nas entrevistas e nos media junkets, e eu valorizo isso, valorizo que os pilotos digam o que pensam e os diretores de equipa, e eu acho que isso aporta valor para os fãs, não é? Eu considero-me um fã, e porque nos faz estar por dentro do círculo da Fórmula 1, eu acho. Sim. Que, e o Drive to Survive nos últimos anos, nos últimos dois anos, deu um grande impulso a outras pessoas de verem a Fórmula 1. Mas eu acho que a internet, sobretudo desde que há redes sociais, mais ou menos no final da primeira década deste século, portanto há cerca de, sei lá, 10, 12 anos, veio engrandecer muito quem gosta de Fórmula 1. Ou seja, tu consegues estar o dia todo a ler, a ouvir podcasts, a ler sobre Fórmula 1, a ver vídeos. Eu ouço bastantes podcasts semanalmente, não é? A correr ou a caminho do trabalho, e a maior parte deles são sobre Fórmula 1, portanto, gosto de discussão, gosto, é um tema que eu considero suficientemente interessante para... E dá para tudo, não é? Dá para todos os gostos. Sim, e não há aquela coisa do futebol, das piadinhas e das provocações e dos... Sim. Não que eu seja superior a essas coisas, mas, pá, eu não estou... Não, num podcast de Fórmula 1 nós não passamos o... Quer dizer, há algumas provocaçõezinhas, mas são muito ténues. Voltamos rapidamente ao que interessa, não é? Ainda agora o Porto ganhou ontem, não é? E ainda bem, claro, e parabéns ao Porto. Mas já se está a falar mais de umas certas polémicas, porque há um tipo que falou mal do Ronaldo e não sei o quê, do propriamente do jogo e da estratégia do jogo, é. Isso discute-se pouco. Na Fórmula 1, o que eu gosto é precisamente que se discute muito esse tipo de coisas e analisar, e que se devia ter parado mais cedo, e se safety car não sei o quê e tal, e acho que valorizo muito isso. Eu costumo pensar que na Fórmula 1 somos todos experts, porque de facto a Fórmula 1 dá para cada um ter a sua opinião sobre quase tudo. Os factos são mais fluidos na Fórmula 1, digamos assim, mas dá para termos uma conversa entre todos civilizada, não é? E, portanto, não temos de estar aqui. Isso. Não há aqui uma busca de ser dono da verdade, porque de facto tem piada é cada um ter a sua, ver o seu ponto de vista e tentarmos perceber de facto qual foi o momento da corrida, como é que aconteceu, porque é que aconteceu, se foi um erro, se foi propositado, se qualquer coisa. E isso, de facto, nas nossas conversas aqui no podcast vem muito ao de cima, apesar das nossas birras de estimação que temos, mas faz parte. Por exemplo, estou contente que o Pedro seja um grande fã do Lewis Hamilton, porque normalmente nós não somos, e portanto convém trazer aqui pessoas que gostam do Lewis Hamilton também, que é para equilibrar aqui os pratos da balança um bocadinho. Qual é o grande prémio do ano que causa mais expectativa? Por exemplo, eu gosto muito do Mónaco, apesar de saber que aquilo vai ser uma precisão, mas gosto muito de ver o grande prémio do Mónaco. Para mim, quando penso Fórmula 1, o primeiro grande prémio que vem à cabeça é aquelas imagens do Mónaco, a descida para o túnel ou a passagem no casino. Eu consegui passar o vício da Fórmula 1. Vício é uma palavra que eu gosto, mas consegui passar ao meu filho mais novo
e ele então é uma espécie de meu personal assistant. Ele já sabe muito mais do que eu, obviamente. Ele agora tem 17 e já sabe quando é que é a próxima corrida, que a seguir essa corrida é não sei o quê, e a Ferrari vai trazer um upgrade e não sei o quê. Pronto, ele agora já sabe mais do que eu. Eu não gosto de Sochi, deixa-me responder-te assim, não gosto muito de Sochi, embora a última corrida não tenha sido má, mas acho que ninguém gosta. Detesto Paul Ricard, acho que toda a gente detesta, não é? Está bem. Pronto, exato, não sei se é um gênio. Não gosto muito de Silverstone, curiosamente, e eu acho que tem a ver com o facto do Hamilton ganhar sempre, apesar de eu gostar do Hamilton. Mas gosto imenso da Áustria, do Red Bull Ring, gosto imenso de Monza, gosto imenso de Spa-Francorchamps, claro. Gosto de algumas não europeias, mas não tenho nenhuma corrida que eu, enfim, aguardo com expectativa. Eu, Mónaco, só gosto, e agora vou ser um bocadinho popular, só gosto quando o líder bate e vai à frente e bate. Ou à chuva, ou quando há chuva. Não, porque também não há ultrapassagens na mesma, eu estava a ouvir no outro dia. Não, mas batem todos. Não, estava. Mas eu estava a ouvir no outro dia um podcast em que ele dizia aí bem que ele não gostava do Mónaco porque um tipo que não tem a potência no motor, como o Ricardo aqui há uns anos, há poucos anos, ele não tinha. Três anos. Mas pronto, ganhou, né? Apesar de não ter o motor em ordem, ganhou. E isso de facto é um bocadinho irritante. E Mónaco foi o último grande prémio que o Button fez, não é? E que captou, não é? Sim, bateu para cima do Wehrlein, salvo erro. E foi para cima dele. Sim. E o carro do Verlaine virou para cima do dele, foi uma coisa assim. Esse foi o famoso do xixi no assento, não é? Isso. Disse ao Alonso em direto que ia fazer um xixi no assento dele. O que eu não gosto é esperar 3 semanas por outra corrida. Pá, às vezes fico maluco, fico mesmo a ressacar. Gostei imenso desta season, pá, corridas atrás de corridas, não me fartei, enchi a barriga. Concentrado. Sim, e se depender da Liberty vai ser assim todos os anos, porque eles são para mim, maravilha. E mais a Sprint Race, tens opinião sobre a Sprint Race? Olha, eu comecei este ano a seguir mais a Fórmula 2, quer dizer, já eu seguia a Fórmula Renault quando estava lá o Félix Acosta, aquela 3.5, não era? Era assim que se tinha. Sim. Pronto, as Junior Fórmulas, eu nunca segui muito porque são muitos e parece assim um bocadinho carrinhos de brinquedo. Mas comecei a seguir mais o ano passado a Fórmula 2 e este ano vi imenso. E eles têm sprint races, não é? Como sabem, ao sábado, ou algumas corridas. E aquilo vê-se bem, mas eu prefiro corridas com paragens obrigatórias. Acho que não sei como é que eles vão fazer as sprint races, mas para os Williams vai ser dramático, por exemplo, ou para os Haas, não é? E se o Hamilton vai em frente e desaparece, ninguém o apanha porque ele não tem que parar. Portanto, a minha opinião é que vale a pena testar. Mas não parece que vá ter grande futuro, pelo menos da forma que eu estou a imaginar que vão ser as sprint races. Vocês o que é que acham já agora? Podemos começar. O Carlos é contra, o Vasco e eu acho que somos a favor de tentar, o Marcelo não sei, mas cada um pode dizer a sua justiça. Eu acho que não. Acho que não custa tentar, é um bocadinho essa perspectiva. Sim. Agora também não, acabo por não, acho que não tem. Faz-me um bocadinho de confusão que as sprint races tenham pontos, não sejam só para definir a grelha. Mas isso ainda não está definido, não é? Eu sei que não está, mas fala-se disso. Isso confesso que acho que é errado. Agora, acho que, por exemplo, se no formato da qualificação estamos naquele ponto em que não mexe, eu acho que é dos momentos mais emocionantes do fim de semana inteiro. Eu acho que pode-se adicionar aqui qualquer coisa, portanto, acho que não tenho problemas nenhum em experimentar. Agora, também tenho algumas dúvidas que sejam um formato de sucesso, mas vamos ver. A Carolina diz que as sprint races não fazem muito sentido na Fórmula 1 e eu acho que o Valverde concorda, não é, Valverde? Sim, nós falámos sobre isso durante a semana passada, durante esta semana também já um pouco, através do nosso grupo no WhatsApp. Eu não gosto muito da ideia das sprint races na Fórmula 1, porque acho que não vem acrescentar nada, acho que vem desprestigiar um bocado o grande prémio, porque acho que vem tirar peso à corrida de domingo para pôr peso em algo que, tal como o Vasco disse, não faz sentido que tenha pontos. Servir só para a qualificação, ainda consigo compreender, mas não acho que o modelo de qualificação atual esteja gasto e acho que funciona lindamente e é espetacular. Portanto, também acho.
Não vejo porquê mexer nisso. Mas a Sprint Race não substitui esse, exatamente, porque esse que passa para a sexta-feira. Portanto, a Sprint certo. Race vai acrescentar. Pronto, mas vai acrescentar mais um momento que, na minha opinião, acaba por ser um bocadinho desnecessário. E eu tinha alguma opinião um bocado polémica quando até escrevi o texto que está publicado no nosso blog, em que dizia que não achava que fosse um modelo que fosse totalmente meritocrático, porque acho que, enquanto numa qualificação, em condições normais, pode haver um azar ou outro, mas em condições normais um piloto vai de pista aberta e faz a melhor volta possível, e numa sprint race pode haver um acidente grande, e alguém que até poderia vir a fazer uma boa corrida e ficar bem classificado para a corrida de domingo, pode ter um acidente, ou podem ter 5 ou 6 carros um acidente. Fantástico. E que vão ser classificados. E portanto, pois, é fantástico, só que quanto a mim não é meritocrático. E portanto, prefiro um modelo meritocrático que está instituído. Mas é tão meritocrático como o gajo provoca a bandeira amarela na volta de, quando o outro vai fazer a volta de qualificação e estraga. Sim, a mas volta... é mais certo, mas isso são momentos muito limitados. E já houve aqui um heptacampeão do mundo que fez isso de propósito uma vez, não é? Por exemplo. No Mónaco, curiosamente. Certo, mas eu acho que no plano geral acaba por ser dentro, é como a democracia, todos os sistemas já experimentados é o menos mau de todos, portanto não vamos estragar o que está bom, na minha opinião. Por acaso gostava quando era qualificação uma volta, que eles saiam para a pista, faziam uma volta lançada, volta para as boxes. Achava que esse era o sistema mais meritocrático, digamos assim, porque eles eram obrigados naquela volta a dar o máximo que tinham e estavam o mais concentrados possíveis e o resultado saísse era o que ficava. Marcelo, só dizer aqui que o Carlos Estradinha diz que por ele não mexia em nada, mas que se pode experimentar. Portanto, é a resposta politicamente correta. Marcelo, diz lá então a tua justiça. Eu também acho que sim. Eu acho que só faz sentido se vier acrescentar algo à corrida. Não vejo problema nenhum em experimentar. E se a Sprint Race definir também a grelha de partida para a corrida, eu acho que pode trazer vantagens. Agora, se for só para ter uma corrida por ter, não faz sentido. Eu gosto bastante do formato da Fórmula 2 e da Fórmula 3, neste caso, que são as sprint races com o topo da grelha invertida. Isso traz outro formato e outras... Outro interesse. Mas, desculpa, só para esclarecer, na F2 e na F3 são os 8 primeiros que invertem, não é? F2 são 8, na F3 são 10, porque também são mais carros. Exatamente. Mas aí também estamos numa taxa, numa etapa ali em que os carros estão mais ou menos todos nivelados. E não há as diferenças que existem. É uma Spec Series, né? É quase uma Spec Series, né? Sim. Então... Eu acho que, deixa-me só dizer isto, desculpa interromper, que é a coisa mais incrível da Fórmula 1 e que eu acho que muitas vezes as pessoas não percebem, mesmo as pessoas que falam de Fórmula 1 e como nós, é que eles na verdade não fazem a menor ideia como é que está o carro do lado. Portanto, ou seja, se eu for da Alpine, eu não faço a menor ideia como é que está o carro da McLaren, da Ferrari, só posso supor, não é? Eu acho isso incrível, ou seja, no fundo é como nós fôssemos fazer todos uma prova de 5 km e a gente não fazer ideia de qual é o nível de preparação de cada um, não é? Eu acho que é uma das coisas mais incríveis da Fórmula 1 e muitas vezes pouco referida como ponto forte, é este desconhecimento do estado do adversário, não é? Do oponente. E eu acho que ganharíamos todos em sublinhar mais isso, porque, por exemplo, a pré-época, não é? Nós vamos começar os testes sexta-feira, correto? E pronto, vamos todos fazer imensos podcasts, imensos textos sobre isso, mas depois, na verdade, não fazemos a menor ideia no Bahrein, depois na corrida. Nada, zero. Como é que vai ser na corrida? No quali, não é? Quer dizer, não sabemos. Se a Ferrari acabar em primeiro lugar nos testes, já sabemos que já é sabemos, certo. Exato. Fica no midfield, fica ali no midfield, sim. Mas é difícil, salvo aqueles tempos estranhos e terríveis em que eu me fartei de sofrer da Honda na McLaren e do Alonso, e aqueles tempos da Williams em que o carro não chegou, não é, no primeiro dia, aí dá para perceber que as coisas estão a correr mal, mas, por exemplo, a Red Bull e a Mercedes nunca mostram o jogo todo nos testes, não é? E eles não fazem de facto ideia, embora deva haver imensa espionagem, não é? Os tipos devem traficar de segredos uns com os outros, acho eu. Enfim. Mas era, desculpa ter interrompido o teu raciocínio, Marcelo. Não faz mal. Então, vou continuar.
Acho que gosto desse formato porque é uma spec race e conta bastante mais a habilidade do piloto do que o carro em si. Agora, na Fórmula 1, não, acho que as grelhas invertidas também não iriam trazer grande vantagem, porque mesmo que se invertesse metade da grelha, ou seja, os 10 primeiros... Os Mercedes iriam. Sim. Iriam lá para a frente na mesma, por isso não, esta também não é a solução. Mas sim, sou a favor de experimentar e se houveram aqui, por exemplo, da Sprint Race, definir a grelha para a corrida, também não vejo grande problema nisso. Eu pessoalmente, eu acho que, em primeiro lugar, acho que a Fórmula 1 deve tentar várias coisas. E, portanto, eu até sou a favor de tentar os chuveiros do Bernie Ecclestone para animar corridas tipo Abu Dhabi. Agora, eu acho que, por exemplo, a Sprint Race vem aqui introduzir um fator de imprevisibilidade muito grande, porque, em primeiro lugar, será que os Mercedes, se corre mal a sexta-feira por alguma razão na qualificação, numa corrida de sprint vão arriscar tudo sabendo que os pontos a sério são no domingo? Será que isso depois não vai proporcionar que haja um vencedor surpresa no sábado ou que haja uma disputa mais acesa? Porque, por exemplo, os McLaren Mercedes poderão arriscar mais numa corrida de sprint para tentar conseguir um lugar na primeira ou segunda linha da grelha do que os Mercedes propriamente, porque sabem, os Mercedes sabem que no domingo... Portanto, traz aqui alguma imprevisibilidade à qualificação para a corrida de domingo. Não acho que interfira assim tanto na corrida de domingo. Acho que a tal questão da meritocracia não é afetada por isto, e discordo do Carlos. Acho que vamos ver se há. Eles nas pistas sugerem é Montreal, Interlagos e qual é a outra? Ajudem-me lá. Monza, Interlagos e Montreal. Monza, Interlagos e Montreal. Portanto, são pistas que deverão dar bom espetáculo tanto no sábado como no domingo, e em que veremos muitas ultrapassagens em qualquer uma das corridas. Portanto, vamos experimentar. E como eu disse já aqui no outro programa, se o Hamilton for campeão a 3 ou 4 corridas do fim, então experimentem tudo mesmo. Grelhas invertidas, chuveiros na pista. Experimente-se isso tudo e vamos ver o que é que funciona. Porque é verdade que não podemos deturpar o lado esportivo da Fórmula 1, mas também não podemos esquecer que a Fórmula 1 é cada vez mais um entretenimento televisivo e as pessoas têm que ter noção. E há muitas vezes, por exemplo, Sochi, Paul Ricard, Abu Dhabi, são grandes prémios em que estamos ali a maior parte das vezes a olhar para o ecrã. Abu Dhabi 2010 é a minha maior mágoa da história da Fórmula 1, não é? Quer dizer, o Alonso não conseguiu ultrapassar o Petrov quando tem um carro infinitamente melhor do que o dele. Para mim é insano. Ainda para mais quando o ano assim introduz o DRS, e com o DRS Alonso tinha ultrapassado o Petrov à primeira. Portanto, acho que vale a pena experimentar estas coisas, e ainda bem que são polémicas e controversas e que nos dividem enquanto fãs, porque também é isso que ajuda a encontrar um caminho melhor para a Fórmula 1. Mas a questão da qualificação, desde que não tendem aquela história daqui a uns anos do vamos iluminando à medida que o tempo passa. Sim, mas essa, felizmente, em 3 grandes prémios, reverteu-se isso. Felizmente. Mas estamos a falar de Fórmula 1. Estão ali dos tipos mais brilhantes da matemática no mundo, quer dizer, engenheiros de primeira água. E nenhum deles percebeu que ia acontecer aquilo. É que qualquer jornalista esportivo, quando viu o formato, disse logo: olha, mas isto vai dar bronca, porque isto, os pilotos vão começar a proteger-se para não ficarem o último, não sei o quê, portanto vamos ter ali momentos assim, sabe? Eu vi a DTM também, quando estava lá o Félix da Costa, e estavam lá as 3 marcas, e eles tinham uma forma de quali, o final tinha uma espécie de Q3, ou Q4, ou Q5, já nem me lembro, em que os 4 primeiros davam 3 ou 4 voltas, e pronto, e podiam ter uma espécie de corridinha, vá, se quiserem, e era o melhor tempo que dava a pole position. Eu gosto imenso do sistema de qualificação da Fórmula 1, mas acho que é passível de ser melhorado. Há ali alturas em que se fica com a sensação que o Hamilton, enfim, chega à pole position só porque tem o melhor carro, digamos assim, e não porque é o mais skilled. E é aquela história do modo, o party mode, não é? É isso, que continua, sim, a existir, apesar de ser diferente. Agora. Sim. Eu, por exemplo, uma das coisas que eu gostava que experimentasse na Fórmula 1 era um modelo de qualificação como tem a Indy 500,
que é aquela, por exemplo, na Q3, não ser uma volta que conta, sim, mas um conjunto de voltas isso, e a melhor média. Uma média, exatamente, exatamente. Acho que era isso no DTM. Uma média engraçada também. Sim, sim. Isso é mais exigente para os pilotos, porque eles aí não é prega fundo e gastar a bateria toda e o combustível todo, não, tem que se gerir isso para fazer isso ao longo de três voltas, por exemplo, e depois contar a média dessas três voltas. E isso poderia dar um indicador melhor. E eu acho que o Hamilton, por exemplo, já falámos aqui disso, padece muito do facto de ter o carro que tem. E o Russell ter subido ao carro no Bahrein, no Grande Prémio de Sakhir, e ter mostrado logo que estava ao ritmo dos carros da frente, não é? Sim, sim. Prejudicou o Hamilton de alguma maneira e o Hamilton tem que sair da sombra do carro. Porque... Sabes que uma das apostas que eu tenho com o meu filho, tipo, eu tenho a mania de dizer estas coisas, é que o Verstappen pode nunca vir a ser campeão do mundo. É uma das apostas que eu faço com o meu filho. Pode nunca acontecer, apesar de ele ter para aí 15 épocas à frente dele ou mais, não é? Talvez, não sei. Sim. Ele tem 23, 24, mas pode acontecer. Basta... Ele nunca ser basta campeão. Basta seguir o Alonso pós-Renault. Sim, basta imagina o Russell ou o Norris ou o Ocon vão para a Mercedes e a Mercedes continua a dominar. E ele perde o comboio, perde a oportunidade de ir para lá, perde a janela e fica sempre em equipas secundárias. Isso pode acontecer, ele nunca ser campeão. E esse é um dos dramas da Fórmula atual, é precisamente a diferença entre carros, porque, por exemplo, o Alonso sai da Renault do bicampeão do mundo, depois temos o episódio de McLaren. Mas a seguir, apesar de não ter voltado a ser campeão, houve dois ou três anos em que podia ter sido com um carro inferior, porque a distância não era grande. E ele conseguia cobrir essa diferença. Hoje em dia, não há nenhum piloto que consiga cobrir a diferença para a Mercedes. Portanto, a esperança é que a Red Bull este ano consiga estar ali a meio segundo dos Mercedes, porque isso poderá dar ao Max a oportunidade de cobrir essa diferença, não é? O Max não tem a menor hipótese de ser campeão do mundo este ano, não é? Que se põe que esteja na cor. Claro. Normalmente não, mas lá está. Mas se a Red Bull consegue estar ali a meio segundo dos Mercedes, ele tem bastantes circuitos no calendário em que essa diferença pode ser encurtada pelos lotes dele e pela qualidade aerodinâmica do carro, e isso poderá deixá-lo entrar na luta pelo campeonato. Mas fora agora tem o Pérez, né? Agora tem o Pérez, né? Para ajudar. E o Pérez ajuda. Portanto, tudo vai depender se a Red Bull contrariar aquilo que tem feito nos últimos anos, que é o carro nunca é bom ao princípio. E só ao longo do ano é que se vai desenvolvendo. Mas isso é a escola McLaren, do Adrian Newey. Pois, mas não é a escola McLaren, é a escola Adrian Newey, não é? Mas isso é uma tradição da McLaren. A McLaren normalmente começa a ser muito maus anos e depois ao longo da temporada vem evoluindo e vai melhorando. Houve aqui um ou dois anos ultimamente que falhou a estratégia e o Newey, quando esteve na McLaren, percebeu que era assim que se trabalhava os carros e desenvolvia os carros, e foi assim que ele fez na Red Bull ao longo do tempo. E estou curioso para ver como é que este Red Bull funciona, porque o Nui já esteve mais envolvido outra vez neste Red Bull do que teve no anterior, portanto é de esperar que alguma evolução do carro da Red Bull, porque este ano houve ali muitas alterações que parecem pequenas e que não se nota, mas que vão ter muito impacto na performance dos carros, e portanto vamos ver. Sim, mas a Ferrari tem, por exemplo, mais túnel de vento, não é? Do que eles, mais horas, não é? Sim, tem essa história portanto, a Mercedes tem menos 20% de túnel de vento que a Williams, e depois isso vai, é uma decalagem que vai diminuindo à medida que chegamos à frente. Certo. Então. Certo. Portanto, a Red Bull terá 18% menos, depois a McLaren terá 16% menos, e por aí fora. Que a Williams, é sempre que a Williams, sim. Que a Williams, sim. É sempre a pior. Aqui o Estranho diz que o Lewis não tem culpa de ter o melhor carro. Não, claro que não. Ninguém disse que, ninguém diz que ele tem culpa. Portanto, e teve o dom e a arte de acreditar num projeto quando lhe foi vendido pelo Niki Lauda. E sorte, claro. Que a sorte coisa faz parte bem. Da vida. A sorte faz parte da vida, não é? E este projeto de Mercedes é uma coisa impressionante, olhando para trás, não é? Um projeto começado por Ross Brown, que depois envolveu uma série de pessoas que vieram de várias equipas todas de alta qualidade, inclusive alguns rejeitados pela Ferrari, como o Aldo Costa, e de facto construíram se calhar a melhor equipa da história da Fórmula 1. Sem dúvida, não é se calhar. E o ano passado ele foi o melhor carro, quanto a mim, sempre da Fórmula 1. Sim, o carro do ano passado é muito bom, muito bom. Sim. E estou curioso para ver este ano, porque eles este ano não sei se vão conseguir fazer um carro tão bom como o do ano passado, estou curioso para ver isso. O que não quer dizer que vão perder performance, mas acho é que não vão acrescentar performance ao que tinham, que dá esperança para que os outros possam se chegar ali mais à frente. Qual é a expectativa que tens para este campeonato? Qual é o piloto que estás assim mortinho por ver
este ano. O Alonso, tu já percebi que tu és fã do Alonso, eu também sou. Sou asturiano, adotivo. Sim, eu gosto mesmo muito do Alonso, acho que ele, não sei se viste a série com ele que está aí na Amazon. Pronto. Gosto daquele mau feitio, tipo, deve ser terrível conviver com ele. Gosto imenso, acho que ele é um piloto sobredotado, sobrenatural, sobredotado. É o único, eu acho que é o único que pode fazer frente ao Hamilton com carros iguais. E portanto, a minha expectativa vai quase toda para o Hamilton, se bem que não o tenha posto na minha fantasy, já se bem me lembro, porque é demasiado caro, não é? Eu tenho na minha, por acaso, já aprendi a lição dos outros anos. Mas eu vou pôr depois o Alonso, sei que eu vou pôr, né? O ano passado, por exemplo, tinha obviamente o Checo Pérez e que pareceu evidente ter na Fantasy, e tive também o Norris, porque também achei bem. Mas expectativas, sobretudo, o Hamilton, como é que vai correr, se o Norris vai levar uma grande abada do Ricardo. Do Ricardo. Sim, eu gosto muito do Ricardo também, e gosto imenso do Norris também, acho que faz imensa falta à Fórmula 1, um Norris forte. Que traz os miúdos, não é? A malta dos... Isso não é visto como aquela história do Sporting Ford, pois não? É a mesma série, sentido. sim. Por causa, o Norris traz os miúdos dos Twitches e dos Steams e dos coisas que vocês jogam, não é? Miúdos como vocês, ao final do cabo. E eu acho que ele é um ótimo piloto, um piloto magnífico. Curioso em saber como é que o Charles Leclerc convive com o Carlos Sainz, sim. Acho que o Mazepin vai fazer melhores resultados que o Schumacher, embora o Schumacher depois, com o prolongar da época, vai passar à frente, acho eu. Não suporto Alfa Romeo, nem o Raikkonen, nem o Giovinazzi, eles que me perdoem. Acho que não percebo porque é que o Raikkonen continua no grid. É obviamente um ótimo piloto, portanto, e entendo que tenha fãs, mas... Já não tenho muito saco para aquela postura meio desligado, meio... Se está desligado, vá assim, retire-se, não é? Acho que o Giovinazzi é possível ter melhor. Nem sequer entendi bem porque é que o Giovinazzi continuou. Está a aquecer o lugar para o Callum Ilou entrar para o ano. Talvez. E quer ver se o Gasly confirma tudo o que... tudo que prometeu o ano passado, embora ele deva ter mal feitio, não é? Por isso é que não subiu à Red Bull. Mas a expectativa maior é, sem dúvida, o Alonso. Sim, nisso, Alonso vai ser o meu foco neste ano. E acho que não sou o único aqui no podcast. Mas eu, por exemplo, dos pilotos que vi ao longo da minha vida, o lado mal feitio, comecei logo com o Piquet, não é? Porque o Piquet... também dizia o que tinha a dizer e siga para mim, não fazia prisioneiros, como dizia o outro. Portanto, eu gosto muito disso em qualquer desportista, aliás. Eu não gosto de desportistas que saem numa corrida derrotados e que estão bem dispostos e parabéns ao adversário e tal, foi uma grande corrida dele. Não, eu gosto de saem chateados a chamar nomes a toda a gente. Sim. E a barrar com os colegas e com a equipa, porque na corrida seguinte ou no evento seguinte quer ganhar. Porque acho que isso é que é o espírito competitivo do desporto de alta competição. E depois, eu acho o Alonso o piloto mais completo que eu vi até hoje. Porque ele, de facto, se fizéssemos um bingo de Fórmula 1, ele fazia bingo num stand, porque cobria tudo o que fosse, o que nós considerássemos que era essencial no piloto. Certo. Coisa que, por exemplo, eu acho que faltou ao Senna, faltou ao Prost, faltou ao Piquet, faltou ao Hamilton, ou falta o Hamilton, neste caso. Eu acho que o Alonso nisso consegue cobrir as bases. O que é que achas que falta o Hamilton? Eu acho que o Hamilton, sob pressão, não é o piloto que nós vemos normalmente. Ok, sim, ok. Não estamos a falar ao nível do Vettel. O Vettel aí é uma conversa à parte, porque o Vettel derrete. É péssimo, sim. Sim, certo. Mas o Hamilton, sob pressão, é mais dado a cometer erros, é mais dado a teorias da conspiração. É mais dado a... Percebo, sim. Perde a concentração. Isso viu-se quando teve o Rosberg a apertar-lhe os calcanhares. Apesar de ter tido azar na Malásia. A verdade é que não foi a Malásia o fator determinante. Foi, se quisermos, a última palha, a última gota. Mas não foi o fator determinante. O fator determinante foi que ele andou sob pressão a época toda. E, portanto, viu-se numa situação em que tinha que recuperar terreno e isso acabou por ser fatal.
E, por exemplo, eu não vejo o Alonso nessa situação. Não consegui imaginar o Alonso nessa situação. Agora, óbvio, a história do é mal feitio, se já tem muito com as equipas, ou se cria mau ambiente nas equipas, a verdade é que quem trabalha com ele desfaz sem elogios. Uhum. E todos eles já tiveram mais que uma oportunidade para o derreter em público, e nenhum deles o fez. E que normalmente os comentários mais negativos vêm de outros pilotos. E normalmente pilotos que partilharam a box com ele, porque de facto deve ser um horror, não é? Como deve ser um horror partilhar a box com o Hamilton. Ou como deve ter sido um horror partilhar a box com o Senna ou com o Piquet, porque de facto são animais competitivos e em tudo vão querer ganhar e em tudo vão querer a equipa ao lado deles e não com o colega da equipa. Portanto, uma coisa que eu me esqueci de dizer há pouco, quando eu era miúdo, eu estava aqui a tomar umas notas, tinhas-me mandado que íamos falar mais ou menos do meu, como eu tinha começado, quando era miúdo, é que havia muitos DNFs, não é? Havia muitas desqualificações por motivos técnicos, não é? Por motivos de avarias mecânicas, e os carros avariavam muito. E isso dava algum encanto à Fórmula 1, ou seja, tu podias torcer pelo Mansell qualquer e ele podia, a dada altura, aquilo rebentar uma coisa qualquer e isso dava mais imprevisibilidade à Fórmula 1. A Fórmula 1, como agora os carros são muito mais fiáveis, não é? como os nossos carros de estrada, porque os carros dos meus pais também variavam bastante. Não é que os carros dos meus pais fossem especialmente maus, mas os carros das pessoas normais, quero dizer, se calhar dos vossos pais, dos vossos avós também, variavam bastante, precisavam de água e precisavam de coisas estranhas, de velas, e não pegavam de manhã, enfim. E aquilo era quase obrigatório ter um curso mecânico para andar com um carro. Sim, e agora não há nada disso, não é? Agora nós nem temos acesso ao motor, quer dizer, não, e além de que os carros não avariam, eu acho, eu não tenho um furo há, pá, não sei, 10 anos, quanto mais uma avaria, nunca mais tive uma avaria na vida, e nos primeiros carros que tive algumas, e fiquei parado na estrada sem embreagem, essas coisas. E havia essas falhas nos carros. Depois a tecnologia começou, não é? O controle de tração, a caixa de velocidades automática, que era no volante, depois as patilhas no volante, e isso foi aumentando, digamos assim, o lado meio NASA da Fórmula 1. A Fórmula 1 sempre teve assim um lado de alta tecnologia. E depois as sponsors, não é? Aquelas marcas de tabaco que todos conhecemos, davam um ar assim de espetacularidade à Fórmula 1 que eu apreciava quando era miúdo. E que eu acho que ali a dada altura, quando a Marussia e a HRT, lembram-se que sim, aquelas três equipas, a Marussia e a Caterham, que nunca conseguiram pontuar, não é? Se bem, a Marussia conseguiu, achou um ponto. O Jules Bianchi pontuou no Mónaco. Sim, isso. Mas aquilo dava assim um bocado o ar de fancaria à Fórmula 1, porque os carros eram muito fracos, não é? Eu sou do tempo em que havia carros que não conseguiam sequer ir ao quali, não partiam no dia a seguir, porque não partiam no domingo, porque não conseguiam estar dentro da percentagem de tempo que era exigido. Ainda hoje, até estávamos a falar no Twitter, porque o João Carlos Costa, que é comentador da Eurosport e da Eleven, faz 30 anos como jornalista de Fórmula 1, digamos assim. E estávamos a falar porque ele pôs uma fotografia da equipa Modena, que só fez uma temporada, foi em 1991. E depois a conversa passou para as pré-qualificações, não sei quem é que o Marcelo e o Valverde sabem o que isto significa, mas que era aquela sessão às 8 da manhã de sexta-feira, em que meia dúzia de carros iam competir para tentar entrar na luta pelos 26 que iam à corrida. O Pedro Matos Chaves, que corria na Colónia, não é? Acho que o Trentino, num grande prémio, nunca chegou. Nunca chegou a partir. Teve à beira uma vez, mas mesmo ao fim do tempo aquilo. Ele é um ótimo convidado para este podcast. Ele tem ótimas histórias e falámos uma vez, e se bem me lembro, agora não quero estar, e o Colony não era assim tão mau. Ou seja, havia sempre qualquer coisa que não dava para. Mas não era o carro que era, eu pensava que o carro era um dog, não é? Um péssimo carro. Sim. Comentei com ele e ele disse-me que não era assim tão mau, que havia outras razões que levavam a não qualificado. Eu também já o ouvi falar sobre esse período, e uma das coisas que diziam era que os carros que faziam pré-qualificação eram mais fortes do que muitos dos carros que estavam no grid. Ou seja, e eles acabavam por estar em desvantagem.
Sim, qualquer coisa é desse género, sim, sim. Porque eles tinham que fazer primeiro essa fase, não é? Era muito difícil, aquilo, normalmente, aquilo era decidido por uma décima ou duas, na altura. Sim. Numa altura em que no primeiro e segundo podia haver um segundo, por exemplo. Sim. Haver a pré-qualificação a ser decidida por décimas era brutal. Mas por acaso, vou ver se encontro a maneira de entrar em contacto com o Pedro Matos Chaves. Tinha muito gosto em que viesse aqui conversar connosco e contar-nos a sua experiência na Colónia e no mundo da Fórmula 1 na altura, que era outra Fórmula 1. Sim. Sobretudo esse início dos anos 90, a Fórmula 1 era muito glamour, mais do que hoje em dia, curiosamente, porque também havia muito maior diferença entre nós que estávamos em casa a ver na televisão, a nossa qualidade, claro, de vida, a nossa, claro, nível de vida, e aquilo que víamos na televisão. No, verdade, na Fórmula 1. Hoje em dia já estamos mais perto disso, não é? Graças, sim, a Deus. Sim, verdade. Mas na altura havia um fosso. E... Uhum. E o Pedro Dias está aqui a relembrar que também havia os warm-ups ao domingo de manhã, é verdade? Verdade. Que eu ficava sempre muito chateado que não davam na nossa televisão. Ah, e havia uma coisa chamada barulho. Eu vi a primeira corrida, eu vi a corrida do que o Senna ganhou, estava lá, e eu vivia, aquilo foi no Estoril, não é? Não sei se vocês já foram ao autódromo do Estoril, mas não é. Foi os últimos dois. Pronto, é ao pé do Cascais Shopping, para quem conhece, portanto é um pouco para dentro, não é? O Estoril é mais ao pé da costa, é um pouco para dentro, não é muito. E eu vivia ali na parede, que é, não sei, a alguns quilómetros daquela zona, e eu ouvia os treinos livres na minha casa, na minha zona. Ouvia, o barulho era tal grande, quando havia vento, era tal ordem o barulho, quando havia vento, se ouvia o barulho. E assistir a um grande prémio ao vivo desse tempo, portanto, dos anos 80, meados dos anos 80, era uma tortura, era uma experiência muito dolorosa. O barulho era imenso. Eu prefiro este barulho. Estive agora em Portimão e, para estar a ver corridas ao vivo, prefiro este barulho. Prefiro este barulho. Sim, é muito mais confortável. Eu, o primeiro grande prémio que fui ver ao vivo foi o Grande Prémio de Portugal de 1995. E está-me gravado na memória, porque eu cheguei mesmo em cima da corrida a arrancar, portanto, nem vi a formação da grelha, nem nada. Portanto, ouvi ao longe o barulho, mas... Eu estava na primeira curva, na geral. E quando é a largada, e eles passam ali todos, e aquilo era quase a fundo, os 26 carros, eu tremia. Eu não tinha nada para tapar os ouvidos, nem nada. Eu tremia, mas ao mesmo tempo aquela excitação de ver os carros a passar aquela velocidade à minha frente, todos ao molho. Impressionante. E nunca mais repeti essa experiência, porque também aquela ajudou a ser a primeira, portanto a primeira ninguém esquece. Mas no ano seguinte já fui com mais tempo, já vi qualificação, warm-up e corrida. Já não foi tão marcante, mas esse primeiro contacto com os carros formou em plena potência, na primeira curva do Estoril, acho que não podia haver melhor ideia com um espectador ao vivo, porque era impressionante, que loucura. E depois outra coisa que eu me lembro é que, ao contrário daquele mito que há, quem nunca foi à Fórmula 1 ao vivo, de que não se vê nada porque os carros vão muito rápido, é o contrário. Aquilo na altura, os capacetes deles, as viseiras até eram transparentes mesmo, não havia cá refletores nem nada disso. Isso. E que acontece que os olhos deles ao passar, quer dizer, não víamos os olhos a sério, mas percebia-se, dava para ver... Verdade, sim. A cara, qualquer coisa, sim, é verdade. E as cabeças mexiam mais, não é? Porque eles estavam muito mais soltos no cockpit. E mexiam mais e havia mais sensação de verdade do que há hoje, embora hoje seja incrível também, não é? Este arranque de Portimão, as primeiras duas ou três voltas foram o melhor início de corrida que talvez alguma vez vi na vida, não é? Seja ao vivo, seja em televisão, aquilo foi espetacular. Aquelas, as primeiras cinco voltas, até os mestres passarem o Sainz. Que foi inacreditável, foi uma excitação, pá, foi empolgante. E o Kimi, de quem eu falei mal há pouco, a conquistar aquelas posições todas, foi engraçado. Fez provavelmente o melhor arranque da história da Fórmula 1, porque fez a primeira volta que a do Senna em Donington, não é? Por exemplo, que toda a gente está como referência. Sim, certo, verdade. E o Kimi passou toda a gente que apareceu à frente nessa primeira volta, uma coisa impressionante. E isso reforça a minha teoria de se deve testar os chuveiros do Bernie Eccleston, porque depois estão um chupisco e aquilo baralhou tudo. A Carolina está a dizer que o Sainz ainda hoje vê o arranque do Grande Prémio de Portugal. Pois, foi a primeira vez que ele liderou um Grande Prémio, eu também revia todos os dias. De manhã acordava, punha logo o videozinho e ficava logo bem disposto para o resto do dia.
Pedro, nós vamos se calhar entrar na fase dos temas da atualidade, portanto, se quiseres continuar connosco, és bem-vindo, se quiseres... Eu se calhar vou, agradeço-te e tenho coisas para fazer ainda, mas desde já convido-me a próxima vez, a meio da época, eu tenho todo o gosto em voltar cá e obrigado a todos pela vossa paciência. Até à próxima. Está bem? Prazer, um abraço. Convida-me. Sentes vontade de cá vir também, dás-me um toque. Está bem, dou-te uma mensagem e aparece. Está bem. Então vá. Sim, senhor. Tá. Muito obrigado. Um abraço. Um abraço. Adeus. Ora, sim. Então, está. Bem, nós então vamos continuar para os temas da atualidade, hoje começando com, pronto, não é bem um tema da atualidade, mas Sebastian Vettel disse que não tem nada a provar e que este período na Aston Martin não é para ele nenhum teste, nem quer provar a ninguém que o que aconteceu nos últimos anos com a Ferrari não foi mais do que um percalço. Ele também deu um exemplo curioso, que se perguntarmos hoje em dia a um miúdo de 15 anos quem foi Juan Manuel Fangio, provavelmente não saberá, e que está à espera que no dia em que se retirar da Fórmula 1, que pouco tempo depois ninguém se lembre dele. O que eu acho que é um bocadinho otimista, porque isto é o lado tímido dele a vir ao de cima, mas obviamente com o tetracampeão do mundo vai-se falar provavelmente para todo o sempre, enquanto houver Fórmula 1 e mundo. Mas vocês estão de acordo? Acham que o Vettel não tem nada a provar depois do período que teve na Ferrari? É que, eu, por exemplo, eu acho que um piloto que foi tetracampeão do mundo e depois é batido por Ricciardo e agora por Leclerc em carros idênticos, eu acho que há aqui qualquer coisa que ainda falta justificar o tetracampeonato. Vasco, começo por ti, que estás com cara de que quem acha que ele não tem a certa razão. Vamos ver uma coisa, eu acho que qualquer piloto de Fórmula 1, em qualquer, aliás, qualquer competição desportiva, mas pronto, estamos a falar de Fórmula 1, quando ganha um campeonato, quando ganha uma corrida, quando faz uma pole position, essa pole position não se traduz em resultados a seguir, ou seja, o Vettel ganha 4 campeonatos do mundo, se quer continuar na Fórmula 1, é porque, como é óbvio, tem alguma coisa a provar, não é? E tem alguma coisa que quer demonstrar ainda, porque, quer dizer, tirando o Kimi Raikkonen, que só está lá pelo prazer de guiar, e se bem que isso não, acho que também é um bocadinho uma conversa para desviar a atenção dele. Eu acho que, como é óbvio, o Vettel tem alguma coisa para provar, porque qualquer piloto tem alguma coisa a provar. O Vettel teve estes anos todos na Ferrari, sobretudo desde 2018, foram anos terríveis, e eu acho que ele sofreu um desgaste muito grande, e acaba por ser inevitável que ele tenha alguma fome de demonstrar alguma coisa. Se o vai conseguir, isso já são uns 500 escudos. Mas acho que, como é óbvio, e até aos olhos, ele pode achar que não tem nada a provar, mas aos olhos dos fãs, dos críticos, como é óbvio, tem alguma coisa a provar. Marcelo, concordas? Concordo, eu acho que é ele a tentar também tirar alguma pressão sobre ele, mas sim, porque foi o que o Vasco disse, o que tu disseste, quando ele teve um Ricardo e agora o Charles, ou seja, pilotos mais novos ao lado dele, que também com bons pilotos, mas com vontade também de ganhar e com mais fome de se mostrarem e que merecem lá estar, ele fraquejou. Ele, depois da grande época que fez na Toro Rosso, ganhou os 4 seguidos na Red Bull, e tinha ao lado o Mark Webber. Depois, no ano a seguir, com a introdução destes atuais motores, ele perdeu para o Ricardo. E depois saiu para a Ferrari, onde voltou a ganhar, e tinha o Raikkonen ao lado. Quando chegou o Charles, foi outra vez, para o companheiro de equipe. Por isso, vamos ver. Eu acho que sim, eu acho que ele tem a provar e coisas a provar, nem que seja ele próprio, porque o ano, e acho que a época passada não, também foi muito má para o piloto que ele é. Por isso, pelo menos eu acho que ele a si próprio tem a provar que o ano passado foi
um ano à parte e um alienado também. O problema é que não foi só o ano passado, não é? Porque ele, dos anos que esteve na Ferrari, pelo menos em três, a coisa não correu tão bem como deveria ter corrido. E ele teve duas oportunidades de lutar para o Campeonato do Mundo e por erros próprios não o conseguiu fazer. E isso pesa muito. Sim, também. Mas antes da palavra ao Carlos, só relembrar aqui a nossa Liga F1 Fantasy. Para participar, basta ir a fantasy.formula1.com e utilizar o seguinte código 492AD06F76 e Carlos escolher o Vettel para a equipa, se acreditarem que ele vai provar alguma coisa este ano. Ou então não, é melhor não escolher o Vettel e optar por outros pilotos. O que é que tu achas? Assim, um pouco na sequência daquilo que o Marcelo e o Vasco já disseram, eu estou de acordo com quase tudo. Eu acho, ele na entrevista também diz que espera andar muitos anos ainda na Fórmula 1, 5, 6 anos, que é o tempo expectável para Aston Martin, ou que Aston Martin espera vir a levar até poder concorrer por campeonatos. E que ele espera estar na equipa nessa altura. Agora, para estar na equipa nessa altura, obviamente terá que provar alguma coisa até lá, porque não será por favor e a perder constantemente para colegas de equipa que o irão manter, ainda para mais sendo pago a peso de ouro. Portanto, eu acho que ele também está lá para vender carros da Aston Martin, não é? Certo, mas se não ganhar corridas, calhar vai. E atenção, há um lado oculto do Vettel, ao menos conhecido do Vettel. Ele parece que é um ótimo desenvolvedor de carros, portanto, carros de estrada, e que tem mesmo gosto em fazer isso. E portanto, isso poderá ser uma das coisas que o iremos ver a fazer na Aston Martin, é desenvolver os carros de estrada da marca. E acho que ele aí pode trazer, pode finalmente vir ao público essa sua faceta. Mas se o futuro dele for só esse, não precisa estar na Fórmula 1 para desenvolver. Epá, mas se vais gastar 100 mil ou 150 mil euros num carro e vier com selo garantia Sebastian Vettel, vais mais confiante. Ah, pode ser que sim. Possivelmente, não sei. Agora, mas especificamente em relação à Fórmula 1, acho que sim, acho que ele tem coisas a provar, acho que ele tem que provar que estas últimas temporadas na Ferrari, que a última temporada na Red Bull, foram precoces e que com um carro competitivo, vamos ver também se a cópia foi bem feita ou mal feita, ou se o carro é só bonito, como é que ele safa e como é que com o Stroll ao lado, ser provavelmente mais apoiado internamente pela equipa, se consegue impor-se e se consegue assumir a sua postura de tetracampeão mundial. Muito bem. Eu não sei se aqui há alguém no chat que irá dizer alguma coisa sobre Sebastian Vettel, porque já está tudo em silêncio. E eu, portanto, vou continuar a conversa para outro tema da atualidade. Este sim com mais substância, porque isto da questão do Vettel é mais um fé de ver. E vamos todos estar com atenção a ver o que é que o piloto não faz na Aston Martin. Mas a Renault anunciou que vai antecipar o desenvolvimento do motor que tinha planeado para 2023, já para 2022. Isso surge na sequência daquela notícia que falámos a semana passada, de que a Renault poderá estar a pensar mudar para um sistema de motor idêntico ao da Mercedes, que, com aquela história do biturbo e da separação do motor em duas partes, do radiador, acho eu. Mas o que é giro nesta história, porque lá está, nós não somos aqui grandes peritos na parte técnica da coisa, mas o que é interessante é que o que a Renault diz é que eles tinham um plano de desenvolvimento para o motor que iria até 2025, 2026, portanto, quando acabasse esta era de motores, que já não vão conseguir, obviamente, cobrir esse plano e que tiveram que o alterar com base neste congelamento de motores que entrará em vigor na próxima temporada, mas que optaram por não introduzir uma evolução no motor deste ano, já para ganhar tempo a incorporar então este tal desenvolvimento planeado para 2023. Ou seja, isto que a Renault vai fazer não deve ser caso virgem, portanto as outras empresas também deverão fazer o mesmo, portanto a Mercedes, a Honda, e a... quem é a outra? A Ferrari. Esqueci-me só da Ferrari, pronto. Acontece. Aliás, se é para esquecer alguém que seja a Ferrari, porque toda a gente que estiver a conversar contigo se lembrará de certeza. E portanto, nós para o ano podemos ter aqui supermotores a aparecer de repente.
motores que dão um salto qualitativo enorme, ou então grandes barretes, porque eles, ao apressarem o desenvolvimento dos motores, podem criar mais problemas que resolver. Que vocês acham disto? Acham que é uma boa ideia eles forçarem os desenvolvimentos dos motores agora assim à pressa, a martelo, para caber tudo até o dia 1 de janeiro de 2022? O Vasco já acha que não, portanto vou dizer, começar pelo Vasco. Eu acho que, quer dizer, isto circulam aí conversas e a gente começa a ouvir aqui e ali que a Mercedes parece que deu um salto qualitativo no carro deste ano. Não só... e fala-se, inclusive, que o que mostrou na apresentação foi muito... Não é nada do que vai apresentar depois nos testes. Sim, exatamente. Houve uma parte do carro que eles disseram logo que não iam mostrar sequer. Sim. Eles foram muito claros nisso. E é uma parte visível do carro. Portanto, eles taparam essa parte. Exatamente. E uma das coisas que se fala é que a Mercedes poderá ter descoberto um bocadinho aqui o truque de compensar a perca aerodinâmica que vai existir aqui. E eu não sei se a determinada altura esta mudança, de repente toda a gente quer ir para o modelo da Mercedes, é porque se calhar também perceberam que o motor da Mercedes não há muita volta mais a dar. E quer dizer, estes motores têm já vão desde 2014, os motores são basicamente os mesmos. Por mais voltas que se tenha dado aqui sim para a esquerda e para a direita, o motor da Mercedes é o motor mais competitivo destes anos todos. Quer dizer, chegou-se uma altura em que se calhar vai-se copiar o da Mercedes e pronto. Sim, e também não vale a pena gastarem mais dinheiro em desenvolver os que têm. É um bocadinho isso. Mais vale copiar, mais vale seguir o modelo Racing Point Aston Martin, tirar umas boas fotografias e seguir. Exatamente. Agora, eu não sei até que determinado ponto, foi o que tu dizes, se em tão pouco tempo conseguem, e porquê que só agora é que o estão a fazer? Caramba, já tiveram tantos anos para fazer e só agora é que... Não, mas agora foram forçados, não é? Porque se eles estavam a contar ter mais 4 ou 5 anos pela frente, agora de repente tem mais um, claro, não é? A coisa muda de figura. Agora, eu acho estranho, eu continuo a achar que houve aqui alguma contrapartida para Renault e Ferrari aceitarem congelar estes motores. E a contrapartida pode ser que seja facilitada informação que os ajude a desenvolver esses tais motores tipo Mercedes. Não era a primeira vez que acontecia. Claro, e a Mercedes também, para ter feito, também a gente não se pode esquecer aqui de uma coisa que é, a Mercedes, para ter aceito também este congelamento de motores, é porque também teve alguma coisa a ganhar com isto, portanto, porque a Mercedes também não pode viver constantemente à sombra dos seus sucessos passados, não é? Sim, mas eu acho que a Mercedes com isto poupa dinheiro, mais que qualquer outra coisa. Claro que sim. Para mim esse é o único ângulo que se calhar pode ser. E assim já pode pagar ao Luís o que ele quer. Pois, e ficar mais com ele. Se calhar é isso. Não, mas para a Mercedes é óbvio o ganho, não é? Porque tem um motor mais competitivo e escusa de trabalhar mais e gastar mais dinheiro nesse motor. E pode tocar-se a decidir o que é que vai fazer, se fica na Fórmula 1 como motorista e vai para a nova regulamentação ou se sai de besta. Agora, para a Renault e para a Ferrari é que não faz muito sentido, no sentido em que estão atrás. E, portanto, apesar de que, já não sei quem é que disse, não sei se foi isso, não me lembro, mas apesar de que agora as diferenças entre o motor Honda, motor Ferrari, motor Renault, Honda e Mercedes já não é assim nada de especial. Que já estão mais ou menos equiparados em termos de potência, pois a parte da aerodinâmica e da utilização do motor com o carro, combinação motor-chassis, é que faz diferença. Aqui em incógnito é sempre o que é que o estado em que está o motor da Ferrari, não é? Porque a Renault tinha um motor bom, isso já se sabia do ano passado, a Honda também já sabia que tinha um motor que tinha evoluído e que lhe permite ganhar corridas. A questão aqui, sim, que existe é qual é o verdadeiro estado em que está o motor Ferrari. Eu acho que uma das grandes dúvidas que nós temos para este ano, e se calhar curiosidades, é perceber o real estado do motor Ferrari. Eu estou mais interessado em saber se o verde no capô do carro vai continuar pela temporada fora ou se foi só isso para vendas. Porque isso é um tema de fundo que nós temos que discutir a sério. Eu acho importantíssimo o verde continuar naquele carro durante os 23 grandes prémios desta temporada. Mas repara uma coisa, aquele símbolo do Magano, que vai torcer só pela Alpine, não percebe a nossa mágoa, Vasco.
Não, precisa. Eu acho que é, escrevi é isso. É que o Valverde já tem o vermelho do carro. Já não tem. Não, nós temos o Aston Martin neste ano, já não é mal. Eu escrevi isso no chat este ano, que é um primeiro passo no bom sentido, que é introduzir o verde de uma forma clara. Com uma linha branca. Exatamente. Bem, mas para não queremos ofender ninguém aqui que não esteja à procura de conteúdos futbolísticos, continuando na onda dos motores, não sei se o Valverde e o Magano querem falar do motor ou não, mas podem falar a seguir, porque está relacionado. O Helmut Marko esta semana na Servus TV, que é da Red Bull, uma televisão austríaca, numa entrevista foi-lhe perguntada sobre a história da Volkswagen e a reação dele foi: estamos a falar, mas não há nada acertado. Mas neste é o trabalho de desmentir ou evitar a pergunta, foi logo assim, portanto, estamos em conversações, não há nada acertado. Mas o rumor é cada vez mais insistente que a Volkswagen irá voltar à Fórmula 1, seja com Porsche, Audi ou Lamborghini, e que isso será feito ou com a Red Bull ou com a McLaren. Falou-se a certa altura da Williams, mas a Williams, a partir de, começa a mexer-se mais para o campo da Renault Alpine do que propriamente para outros gols. E sobre isso, a Alpine também veio dizer, ou a Renault veio dizer esta semana, que não está à procura de clientes, está à procura de parceiros, que também é interessante, mas isso ficará para outro episódio. Mas então, o Dr. Helmut Marko não negou, antes alimentou a questão. E um dos fatores que poderá pesar a favor da Red Bull é o facto de estar a desenvolver, então, esta agora a parte do motor, não é? De criar essa nova empresa que vai se especializar em trabalhar motores. E que isso, para uma marca que vai entrar de novo no Fórmula 1, com o novo regulamento, que poderá ser um plus, porque basicamente depois terá que juntar a sua capacidade de engenharia à experiência Fórmula 1 da equipa Red Bull, e a equipa Red Bull poderá montar chassis e motor no mesmo espaço, e portanto em família, e tudo será agilizado mais facilmente. Coisa que, por exemplo, com a McLaren já não seria o caso. A McLaren tem a vantagem de a família real do Bahrein ser investidora da Volkswagen. E portanto, pode ficar em família a coisa. Esta história dos motores começa a ficar cada vez mais o prato ali, não é? Olhe-se para onde se olhar, fala-se de motor se falar, a verdade é que isto, durante os próximos 2 anos, até o próximo regulamentar definido, isto vai ser muito tema de conversa. Valverde. Claro. E também pelo que disse o responsável da Porsche, que falou nesta questão dos motores, o que teoricamente ele disse é que o grupo Volkswagen e a Porsche especificamente estariam interessadas se os motores seguissem um determinado rumo. No caso, ele apontou para combustíveis mais verdes, aquilo que também já tinha falado aqui numa participação anterior. Parece-me que esse será, pelo menos para a Volkswagen, ou para o grupo Volkswagen, a ideia para poder entrar nesta competição. Os biocombustíveis e essas coisas. Exatamente. E eu acho que isso é parte do trabalho que a FIA terá que fazer, a FIA e a Liberty, é na procura de novas construtoras, e acho que toda a gente já percebeu que é preciso diversificar um bocadinho mais e arranjar novas construtoras e, se possível, trazer equipas, novas equipas para a Fórmula 1. Tem que passar por ouvir o mercado e ver o que é que as marcas querem trazer. Não só as que cá estão atualmente e que, obviamente, são importantes de ser mantidas, as 10 equipas e os 4 construtores, ou 3, mais a Red Bull, vamos ver como é que a coisa corre, mas também aliciar mais parceiros e mais equipas e que tragam mais patrocinadores e mais dinheiro e mais fãs e mais adeptos e que deem mais visibilidade ainda à competição. Acho que a FIA tem que trabalhar por aí e acho que, na minha opinião, os biocombustíveis são o caminho mais acertado. Vamos ver se o mercado assim o aponta e espero que sim. Espero que o grupo Volkswagen entre. É um grupo grande, é um grupo que faz falta. Vai trazer, com certeza, outra visibilidade e a questão de se associar à Red Bull também era mais ou menos óbvia para mim. Também já tinha dado a opinião que esse poderia ser o rumo e que a ideia da Red Bull agora de ficar com os motores onde era aguentar até 2025, em 2025, ter uma parceria com a Porsche ou com a Audi ou com alguma marca do grupo BMW. Portanto,
Portanto, isto parece-me ser tudo, estar tudo a encaminhar-se para isso e a continuar a trabalhar para que, para além do grupo Volkswagen, houvesse mais marcas a poder entrar. E preferência que tragam equipas. Resta saber também se conseguimos manter uma Mercedes, conseguimos manter uma Alpine e também trazer algo que alicie as equipas a vir para a competição. Antes de passar a palavra ao Marcelo, só dizer que ler aqui algumas das questões que a Carolina está a comentar no chat. Primeiro diz que a Red Bull está com a pressão de perder o Max no final da época, é verdade. E isso vai ser interessante ver até metade da temporada como é que vai correr. E que o Sérgio Checo veio também com a intenção de passar infos de uns motores Mercedes para a Red Bull. Acho que falámos disso aqui a semana passada, não foi? Com o Nuno. Sim. Sim. O Pérez, uma das coisas que estava a fazer é informar a Red Bull sobre como é que funcionava o motor Mercedes e que chegou à conclusão que não havia assim tanta diferença entre o motor Honda e o motor Mercedes, ao fim e ao cabo. E depois é verdade que há a possibilidade da Porsche entrar com uma equipa para a Fórmula 1. Estavas a falar disso ainda agora mesmo. Eu acho mais complicado a Porsche entrar com uma equipa. Fácil entrar com um motor, mas isso... Eu não sei se o grupo Volkswagen tem interesse em entrar com uma equipa. Eu acho que eles têm interesse em entrar como primeiro, pelo menos como construtores de motores, e depois se a coisa correr bem, se virem interesse nisso, associarem também a marca e possivelmente constituírem uma equipa. Mas eu acho que a ideia deles não é essa. Acho que é entrarem como construtores, mais ou menos à imagem do que a Honda fez. Pelo menos. Eu pessoalmente sou mais a favor de que as equipas, portanto, que os fabricantes de motores não tenham equipas próprias. Com exceção da Ferrari, por razões óbvias. Mas, por exemplo, eu não sou grande fã da equipa Mercedes ou da equipa Renault ou da equipa... Portanto, eu vou torcer pela Alpine este ano porque é o Alonso, não é? Mas se não fosse o Alonso a estar lá, eu provavelmente não ligaria muito à Alpine, como não liguei muito à Renault até aqui. O ano passado segui com mais atenção por causa do Ricardo, ou os dois últimos anos. Mas eu sou mais favorável de que os fabricantes de motores equipem equipas. Pois, mas não tenham a sua própria equipa. A minha questão, e, por exemplo, a Aston Martin é um exemplo claro disso. A Aston Martin não vai ter os motores próprios, ter os motores Mercedes, mas a marca Aston Martin traz adeptos. Uma marca claro. Como uma Porsche, uma Lamborghini, vai trazer fãs, vai trazer adeptos, mexe com isto. Uma Marussia, por muito competitiva que seja, uma Marussia. Ou uma Virgin. Sim, eu sou mais garagista. Pois, eu percebo, mas é que já não existem equipas garagistas à antiga, quer dizer, existe a McLaren, mas já deixou de ser garagista muito cedo, e ele existe. Sim, mas a McLaren é tudo menos garagista neste momento. E existe uma Williams que está de rastros, que nos dera a nós que ela fique competitiva, seja lá como for. Portanto, eu gosto das equipas que têm história, de facto, mas para criar aqui uma dinâmica na Fórmula 1 e voltar a ter maior visibilidade e ter um interesse maior, as marcas, o peso de uma boa marca tem interesse. Mas, e eu acho que pode ser interessante. Se tiveres a Fortnite F1, isso não vai trazer público à Fórmula 1? Não. Eu acho que não, porque os miúdos que jogam Fortnite não vêm em Fórmula 1. Se a Fortnite que... tiver uma equipa na Fórmula 1 e começar a criar conteúdos ligados à Fórmula 1, os miúdos vão começar a seguir a Fórmula 1. Se tiveres uma Porsche... na Fórmula 1. Não, eu, ao contrário de vocês, eu acho que os miúdos hoje em dia estão-se a borrifar para carros e motores, em geral. E não é isso que os vai trazer à Fórmula 1. Eu não acho que ninguém hoje em dia que tenha menos de 18 anos vá começar a ver Fórmula 1 porque a Aston Martin voltou. Eles nem sabem o que é a Aston Martin. Não, ou sabem dos filmes James Bond se ainda virem James Bond, porque também já não veem James Bond. Vai haver um nicho de miúdos que gostam de corridas e de carros de corridas que vão ver por causa da Aston Martin, principalmente ingleses e anglo-saxónicos. Mas isso é como o nicho do Bernie Ecclestone da moto da Rolex. Mas não são os videojogos, porque os miúdos de hoje em dia não vão sentar o cu no sofá durante duas horas para ver uma corrida e carros a andar à volta da pista. Isso não existe. Mas vem a sprint, vês? Mas vem a sprint, a sabe? A sprint talvez. Eu acho que a sprint é um ótimo conteúdo, pode ser um ótimo conteúdo para miúdos... casualmente vem uma corrida ou outra. Agora, eu estou só a provocar, é que eu não vejo a ligação entre as novas gerações e as marcas de automóveis. Até acho que as novas gerações vão fugir de ter automóvel, o máximo que puderem. Mas eu acho que aí é que está, uma marca não entra, está sempre a falar que a Fórmula 1 quer captar as novas gerações. E eu acho que isso é um trabalho da Fórmula 1 mesmo, sim. Eu acho que as marcas têm um objetivo diferente. As marcas têm um objetivo de vender mais carros e quem compra carros
atualmente não são as novas gerações, são os mais velhos. E eu acho que nesse aspecto é muito mais interessante para a Fórmula 1 como um todo ter uma Porsche, ter uma Audi, o que quer que seja, Audi não acredito, mas pronto, uma marca, um construtor novo, do que ter uma Fortnite F1. Não, não, sinceramente. Porque eu não quero a Fortnite F1, estava só a dar um exemplo. Eu sei, isso mesmo por ser ridículo é que eu repeti. Assim tem mais impacto. E nós próprios queremos captar gerações mais novas, portanto temos que falar, apelar a esse target. Eu nem sei o jargão da moto nova hoje em dia. Sinto-me um velho retrógrado. Opa, sim, eu acho que podemos convidar os nossos filhos para cá virar umas dicas em relação a isso. Acho mas acaba que vai ser preciso. Acho que sim, é verdade. Mas acaba por ser um pouco... o Helmut Mark é muito sabido nestas coisas, não é? Portanto, esta notícia... Caramba, estamos... Os novos motores vêm em 2025, correto? Que se começa a trabalhar... Que exista uma clarificação de regras lá para 2023... É bom. Não. Mas eu acho que estás a ver a coisa mal. Agora é que é o momento certo. Porque agora é que eles podem influenciar e fazer lobby pelas regras. E o que ele está a mandar recado à Volkswagen é despachem-se. Claro. Porque se querem ter influência neste regulamento, têm que se associar já connosco. Eu percebo esse ponto de vista. Eu percebo esse ponto de vista. Agora, isto ser uma notícia posta no canal da Red Bull ou no jornal da Red Bull, já não percebi. É o Pravda lá do sítio. Pronto, está bem. Mas isso é um canal de televisão, é o quê? Um site, é um canal televisivo. Os mais vistos na Áustria, pelo que sei. Pronto, não sabia. Não. E é o que tem os direitos da Fórmula 1 na Áustria também, curiosamente. Faz sentido, não é? Pronto. Sendo o Helmut Mark a falar, quer dizer, isto é mais, se calhar, eu vejo mais também, pode ser isso, e acredito que também possa ser, mas também uma tentativa do Helmut Mark já a querer que alguém pegue naquilo deles terem comprado um motor, porque, quer dizer, ninguém me convence que Red Bull quer fazer daquele negócio ou que quer ter no futuro motores, quer dizer, a Red Bull não teve outra hipótese, devido ao seu orgulho, devido a várias razões, não teve outra hipótese de não pegar no projeto. Então, branco. Eu acho que sim, e então está desejosa que alguém pegue naquilo, quer dizer, isso para alguém que quer entrar na Fórmula 1, nós falámos disso a seu tempo, que quem quiser comprar este projeto da Fórmula 1 da Honda para uma marca no futuro pode fazer algum sentido, este know-how. Portanto, eu acho que também há que ver as coisas dentro dessa perspectiva. Agora, eu acho que este tipo de estratégias não é o Dr. Helmut Mark ele é o porta-voz delas e... Sim, e o interessante aqui foi não ter negado ter assumido que havia conversas, não é? Normalmente também não é normal. Sabemos lá nós se isso é verdade, quer dizer. Epá, desculpa, não vais dar à televisão dizer que estás em conversações com um dos maiores grupos de automóveis do mundo à espera de que ninguém perceba. Criou e muito que a Volkswagen não perceba que estás a fazer isso, não é? E a verdade é que ninguém o desmentiu do grupo Volkswagen. Não. E uma pessoa ligada à direção da Porsche admitiu que eles estavam a considerar entrar, inclusivamente participaram num fórum com as equipas e que estavam interessados em entrar desde que os combustíveis fossem os tais biocombustíveis, porque isso é o interesse deles no futuro. Já dizes, mas se a Fórmula 1 decide adotar a história dos biocombustíveis nos próximos 12, 16 meses, 18 meses, vais ver o que vai acontecer à Fórmula E. E a demanda da que vai ser. Isso é uma das coisas uma das comparações que esse tal diretor da Porsche fez, que o interesse deles não era a Fórmula E. A demanda já começou, já há equipas a anunciar que vão sair porque não vão investir mais no elétrico. Portanto, já têm tecnologia elétrica que queriam ter, já podem construir os carros elétricos à vontade deles, mas já vão apostar noutras tecnologias, porque vai ter que ser assim. Mas Vasco, queres dizer? Eu gosto muito de interromper. Eu sei que sim. Eu gosto sempre de dizer, depois, se outro não me interrompa, que eu não me interrompi. A Fórmula 1, ou melhor, o grupo Volkswagen, há não sei quantos anos que está sentado naquele comitê que era presidido pelo do Single Seater Committee, que era presidido pelo Domenicali, ou seja,
nessas reuniões de motores, a Fórmula 1 está presente há não sei quantos anos. Portanto, a Fórmula 1 está em conversações para possivelmente entrar na Fórmula 1. A Volkswagen está, por exemplo, o grupo sim, Volkswagen. Sim, sim, está a perceber. Está, pronto, a minha dislexia mental está mais grave. Há anos e anos e anos, portanto, não faz sentido sequer eles virem negar essa notícia. O que eu acho que é pertinente é o que tu disseste, Carlos, que esta mudança dos combustíveis, e pegando aquilo que estavas a dizer, Salviano, estou completamente de acordo. Eu acho que a Fórmula E pode ser completamente engolida com este... Não diria engolida, mas perde o relevo que está a ter com as grandes marcas. Não é? Sim, e até porque não fazem barulho, que é uma coisa que me irrita profundamente. Epá, isso é a mim. Eu não consigo. Eu todos os anos tento ver uma ou duas corridas daquilo e não consigo. Não motiva nada. Eu estou ali como se tivesse a ver a relva a crescer. E ver carrinhos de choque, porque eles andam sempre a bater uns nos outros. Mas para. Temos carrinhos de choque e ainda tem piada que eles batem a mesma série e aquilo viram e tal. Ali não. Aquilo parece, agora já, aquilo os carros já nem se fazem. De Fórmula 1, às vezes. Aquilo parece as nossas corridas de Fórmula 1 virtual. Não é suposto bater-se, mas o mal pode. Sim, mas ali os carros nem se desfazem, agora eles batem e raspam e os carros continuam, não sei o quê, não sei. Não. Tem o damage off, é isso. Mais ou menos. Pá, houve uma com o Félix da Costa, não foi? O Félix da Costa e o Verne, que fizeram sim, duas curvas sim. Ali e rasparam no outro e depois seguiram como se não tivesse acontecido nada. Faz isso não, na Fórmula 1 e alguém fica sem uma roda. É aquele plástico muito resistente. Mas eu acho... queria que o Marcelo falasse um bocadinho, porque ele tem estado calado ultimamente nesta questão dos motores. Marcelo, Fortnite F1? Nem pensei. COD F1? Não. Call of Duty F1? Não, também não. Grande não. Prémio de Verdansk? Não acho que seja por aí. Eu acho que para os construtores, principalmente, o grande motivador de ter uma equipa na Fórmula 1, para além do marketing, é o desenvolvimento para os carros de estrada. E se a Porsche ou o grupo Volkswagen vai entrar com uma das suas marcas com motor, eu acho que fará sentido se for por esse caminho dos biocombustíveis. Porque, se não estou em erro, já estão confirmadas que tanto o Audi como o Porsche vão entrar em 2023 para a nova categoria na resistência. O Extreme? Não, nos Le Mans e na resistência no EC. Ah, sim, desculpa. O Cars e lá as categorias que eles... O nome das categorias que eles vão ter. E se não estou em erro, os motores vão continuar a ser híbridos. Ou seja, para apostar num desenvolvimento de um motor diferente ou com tecnologias diferentes, só será nesse caso. Por isso, eu acho que é o que tu disseste, Saliano, que é já o Helmut Marko também a mandar a indireta de que ainda não está nada decidido nas novas regulamentações dos motores e se quiserem mesmo fazer parte, então têm que começar já a pensar nisso e se quiserem nós estamos disponíveis para ter os vossos motores e já até já temos na construção de uma nova fábrica em que vamos desenvolver os motores até 2025, por isso... É já a preparar essa possível entrada deles e a mandar em direta para isso. O Pedro Dias diz que o futuro da F1 são os biocombustíveis numa primeira fase e depois o hidrogênio. A Fórmula E continuará para desenvolvimento de baterias e gestão de energia. Sim, isto faz sentido. Faz sentido que seja isto. E atenção, a Fórmula 1 tem um problema com a energia elétrica, que é... A Fórmula E tem o exclusivo por 50 anos, portanto, até mais 40 e poucos anos exclusivo de motores 100% elétricos. Portanto, a Fórmula 1 não pode caminhar nesse sentido. Ou terá que chegar a um acordo com a Fórmula E, que não me parece seja interessante para a Fórmula 1. Agora, esta questão de biocombustíveis e hidrogênio para a Fórmula 1 faz todo sentido, que a Fórmula E continua a ser como um laboratório para a parte elétrica da coisa.
Bem, isto já vai alongar a conversa hoje, o que é bom, porque passa-nos tanto tempo e estamos a falar coisas que gostamos. Mas só para deixar aqui a nota, que então teremos os testes pré-temporada este fim de semana e que só estarão disponíveis na F1 TV em Portugal, que eu acho lamentável da parte da F1 TV não ceder os direitos a quem tem os direitos em Portugal para que toda a gente pudesse seguir os treinos, ainda para mais de um fim de semana, e em que estamos em confinamento, não só em Portugal, mas noutros países também. Já falámos disso, não vamos falar de Fun Lounge, eu e o Vasco, mas acho que quanto mais penso no assunto, menos sentido faz para mim que a Fórmula 1 queira competir com o detentor dos direitos no país, e sobretudo que prejudique as pessoas que já adquiriram os direitos a esse operador. Portanto, quem tiver uma subscrição da Eleven não vai agora subscrever a F1 TV só para ver os treinos pré-temporada. E, portanto, fica sem acesso aos treinos de pré-temporada, pelo menos de forma legal e legítima. Falando dos treinos em concreto, o que é que vocês estão com mais curiosos para ver? A Ferrari a fazer as melhores voltas? Provavelmente. Nós já se sabe, e é mais ou menos recorrente, que nestes treinos de pré-temporada, sobretudo as equipas que andam lá na frente, andam a esconder jogo, portanto, andam com tanques cheios e coisas do género para disfarçar os tempos por volta que fazem. Portanto, eu nunca dou muita importância a estes treinos de pré-temporada, nem faço um acompanhamento muito, muito próximo da coisa. Possivelmente irei ver os resumos ao final do dia que a Eleven Sports vai fazer, aquela horinha de resumo dos acontecimentos, mas acho que tudo o que sair daqui é mais ou menos relativo. Pode-se tirar umas imagens para se ver os carros ao vivo, e sem ser aquelas imagens projetadas, aparentemente o Alpine é bem mais feio ao vivo do que é nas imagens que eles apresentaram inicialmente, vou confirmar isso. Eu acho que o Alpine precisa de sol a brilhar, Silverstone não tinha. Pronto, vamos ver. Vou confirmar isso, vou ver os carrinhos e pouco mais. Agora, de resto, depois os tempos, ver se quando for a corrida. Na mesma pista. A Carolina está aqui só a dizer que quem tem os direitos é a Sky Sports, que por seguinte cedem à F1 TV, que foi pelo menos a razão que ela leu sobre o assunto. Não sei se é esse o caso, que eu sei é que a DAZN vai ter, portanto, e o negócio não parece nem sido com a Sky Sports, parece que foi diretamente com a F1 TV. Não sei. E a razão parece que foi que em Espanha não há F1 TV e por isso a DAZN tem acesso ao sinal. Carlos, desculpa, não sei se interrompi, pensei que já tinhas acabado. Não compenso, já terminei. Não tenho muito a dizer sobre este tema, acho que vão acontecer, vamos ver o que é que sai dali, mas o que interessa para mim, pelo menos, é o fim de semana de corrida que tenho a seguir. Marcelo? Em relação aos direitos, eu acho que é... Só quem tem o exclusivo o direito para o país é que eles, a Liberty não vai ter a possibilidade de fazer isso. Mas nos restantes eu acho que é mesmo para tentar trazer mais público para o canal e para a subscrição. Não foi por acaso que eles também... fizeram as atualizações que fizeram e ainda recentemente colocaram uma promoção de 25% na subscrição anual para novos clientes. Por isso, acho que é mesmo para tentar trazer para as pessoas que nos países em que não existe esse exclusivo, para a subscrição para a F1 TV, que é para também terem sempre algum conteúdo exclusivo deles, e os testes é ser esse só. Mas em relação aos testes, o que é que estás à espera? Algo mais expectante? Eu acho que é mesmo perceber se a Ferrari e os motores Ferrari, se na realidade foram capazes ou não, como o Mika Salo deu a entender. E, já tem luz verde, está lá no capô, portanto, este ano já podem passar à vontade outra vez.
Sim, é perceber isso dos motores Ferrari, mas o resto acho que sim, o Valverde disse, a Mercedes nos últimos anos tem tido aquela jogada de mostrar algo novo que parece que é revolucionário e coisa, mas está a esconder também muita coisa que depois não se fala. E sim, eles acho que vão continuar na mesma, a esconder o jogo, e o que eles fizeram na apresentação de não mostrar, acho que a traseira do carro, lá o que foi, para dizer que para as outras equipas não irem já copiar, é... Foi o chão, o solo, a parte, a base do carro. Sim. É para... O floor, como é que se diz isso em português? Não é chão, porque não faz sentido. Fundo plano. Fundo plano, exatamente, obrigado. E é para desviar atenções do resto das alterações, ou possíveis alterações que vão ser analisadas e comentadas e tudo que é mais alguma coisa pelos restantes, portanto, inicialmente pelas outras equipas, que vão andar através com as suas câmaras fotográficas a capturar as imagens, e depois também por todo o que é equipas de comentários e televisões a fazer o acompanhamento da Fórmula 1. Muito bem. Em relação ao que o Vasco pensa sobre este tema, podem ir ao Vamos Falar de Fum, ao nosso Patreon, ao BFF1, espera aí, que eu tenho aqui o endereço, algo já o ponho. Eu sou muito bom a vender estas coisas. Portanto, podem ir aqui a patreon.com/BFF1, e tem lá o Vamos Falar de Fum Lounge, em que eu e o Vasco falámos sobre este assunto e outras coisas mais no passado fim de semana. Este será o podcast exclusivo para patronos. Portanto, a partir do dia 20 de março, Vamos Falar de Fórmula 1 só estará disponível para patronos, e isso não terá impacto nenhum no resto do podcast, obviamente. Por hoje ficamos por aqui. Para a semana teremos um episódio especial, não será na quarta-feira, será na quinta-feira, dia 18, e teremos a presença de, se tudo correr bem, tanto do Oscar Góes como do João Carlos Costa, para não só fazermos uma pequena análise do que foram os testes pré-temporada, mas para falarmos um bocadinho sobre o que vai ser a cobertura da temporada de Fórmula 1 por parte da Eleven Sports, e também, obviamente, para falarmos dos temas da atualidade da Fórmula 1, quaisquer que eles sejam nessa altura. Até lá. Obrigado, Marcelo. Obrigado, Vasco. Obrigado, Carlos. Também aqui, mais uma vez, o agradecimento ao Pedro Buxerim Mendes por ter vindo ao programa. Desejar-vos um resto de boa semana e um grande fim de semana. E então, se tudo correr bem, cá estaremos na próxima quinta-feira, dia 18, para conversarmos mais um bocadinho sobre Fórmula 1. Abraço e beijinhos para toda a gente. Rapaziada, até à próxima. Abraço e beijinhos para todos. Abraço.